começando aqui mais um vídeo insano no canal da Loud. Galera, pra quem não me conhece, eu sou o Mob e hoje eu tô aqui com o Charim. E hoje a gente veio aqui pra meter bala nesses emuladores aí que acha que ganha tudo, mas vai chegar aqui, meu parceiro. E hoje vai ser diferente, tá ligado? Vai ser muito diferente porque hoje a gente vai estar fazendo aí um 4x4 aí. Campo de paintball da Paintball Commands. Então, mano, só bora. Hoje é dia, mano. Os emuladores acham que ganha tudo aí, mano. Acho que hoje vai ser um pouco diferente, né, mano? É isso aí, meu parceiro. Então a gente vai colar aqui. Vamos ver nesse capuz de treinamento e vamos meter bala nesses caras que não vai trocar, não troca. Vai não ser um tem pouquinho como. diferente, mano. Você vai apanhar hoje em dia na vida real. No Free Fire talvez dê pra vocês, mas aqui, meu também parceiro, acho. Concordo tu com já o meu jogou? Mob. Já. E os outros, o restante do teu time? Já. Todo mundo afiado? Os caras tá treinando, Thiago. É minha primeira treinando, vez, tá mano. ligado? Mas acho que vai ter uma mano. experiênciazinha de jogo, tá ligado? Eu aqui com 3 campeonatos de paintball nas costas, um na Tailândia, outro na O Rússia. bom é que já me deixa até confiante, porque sempre que o Mob fala isso, mano, Já ele sabe que vai afunda. perder. Ele afunda. Não, hoje eu não vou falar nada que hoje não vai estar chikungunya. Tá com a mirinha afiada, João? Fala Ah, com ele. sempre é, meu parceiro. Ainda mais se tiver sniper. Já é. Não vai ter sniper, Aqui, não vai ter o sniper. de vocês aqui, ó. A lenda. Ó, sabe qual que é ruim pra vocês? Tiro na cabeça não machuca, mano. O que machuca é tiro no peito. Nos mobile falido vai Aí, reinar vamos ver, aqui. vamos ver aqui, Alezinho. O rei da mira. Aqui Só amarelo. acertou o pé conta no O time tá Ele tem preparado essa. também, tropa. Não, mas O time tá que preparado. isso? Tuzinho, tu vai jogar, cara? Café com leite. Vai dar Ah, aula. mas olha só, o tiro do Tuzinho tá igual ao nosso. Acho que Fala inclusive mesmo. devia ser pro nosso time, né, tropinha? O que tu acha? Não, eu sou Pra sou equilibrar, do tá meu ligado? time aqui, sou A do galera meu aí tá time. muito profissional, Sou tá do falando meu que tá time. treinado Irmão, já. eles têm o CS, Lzinho, velho. CS, O Lzinho cai sozinho, o Lzinho cai sozinho. Mas enfim, é isso aí, galera. Estoura o botão no like, se inscreve no canal e bora aí pra esse campo pra gente amassar esses caras logo, que eles não vão trocar, não tem como. Bora! Estamos de volta aqui porque agora vai começar esses time fraco, não vai nem clicar. Vocês vão nem trocar, vai começar. Olha que já ouvi isso antes, hein? Não deu muito certo, hein? Tem que virar no Turzinho, o Turzinho não mata, né? Não. Agora a gente vai receber as orientações aqui pelo instrutor, porque a gente precisa. Tudo certinho. quero Chega aí, ver, meu parceiro. Ô, parceiro, beleza? Tranquilo, Seja mano. bem-vindo aí, mano. O primeiro do paintball mais importante é máscara, tá? Proteção de vocês em primeiro lugar. No ouvido a mesma coisa que vai entrar o já de tinta. Você vai ficar surdo. Ah, acabou o jogo, eu não vou tirar minha máscara. Não pode. Se eu pegar um de vocês sem máscara, ele tá fora do game e não joga mais, tá? Você vai sair, o que, que você vai fazer? Dedinho sempre fora do gatilho, mão erguida, marcador sempre baixo. Porque sempre que eu for sair de mão erguida, o pessoal vai distinguir que eu tô jogando ou não. Dedinho fora, mão erguida, morto, morto, morto. Vou sair na lateral, vou ali fora, não vou estar jogando. Eu tô de mão erguida, posso atirar em vocês ou vocês em mim? Não pode, porque eu tô neutro, tá? Eu tô saindo lá fora. Se eu pegar, eu jogo fora e no outro já não joga mais. Tranquilo? Cheguei perto do colega aqui, posso dar queima-roupa nele? Não posso, por quê? Se eu chegar alvejando o colega aqui, eu vou machucar ele. Sei que vocês estão um querendo pegar o outro, mas tipo, de longe. Perto não vale, tá? Porque se eu chegar alvejando ele aqui, eu vou machucar o colega. Qual que é a distância mínima para mim poder atirar? Tem um obstáculo para o outro, menos que isso, rendido. Sempre que eu for render meu colega, o que, que eu vou fazer? Meu dedinho fora, marcador baixo, rendido. Rendi ele, automaticamente, ele tá eliminado. Vai levantar a mão e sair, ou voltar na base, dependendo do jogo. Lembrando que os tiros eliminatórios, aqui lembrando que é um jogo recreativo, tá? É tiro no colete, na máscara e o rendido. Então se eu tomei um tiro na perna, no braço, no pescoço, em cima da cabeça, aonde a máscara não protege, não elimina. O que elimina é máscara e colete. Ah, tomei nas partes baixas do colete. Elimina da mesma forma, na alça do colete, pegou outra forma. O que que é respingo? Respingo de tinta é aquelas gotículas. Esses não vale, tá? Que seria aquele que bateu no obstáculo ou no marcador e a tinta veio em você. Mas pode ser uma estratégia, né? Dar tiro no pé dos adversários pra poder Pode. alejar ele, né? É estratégia, né? Se não sai pro bem, vai sair pro mal. Os loaders de vocês são escuros, tá? Esse daqui é transparente. Lembrando o quê? Como é que eu sei pra ver se tem bolinha? Eu vou arrancar a tampa ou puxar isso aqui pra olhar? Não. Eu vou vir aqui, ó, dar uma leve chacoalhada no marcador. Não fez barulho, acabou a bolinha. Levanta minha mão, sai lá fora. Muitas das vezes fica uma bolinha aqui armazenada. Isso aqui não é igual arma de verdade. Você vai fazer o procedimento pra ciclar a munição. Uma vez que a bolinha desceu aqui, o stopping ball segura. Se você for desengatilhar e a bolinha estiver aqui, você vai perder uma. Se você não saber desengatilhar, ou machucar seu colega, ou se machucar. Então sempre que você for desengatilhar,
você espaça as pernas, vem aqui e desengatilha no meio, beleza? Meu marcador, como é que eu sei pra engatilhar? Vai ter um pistão em cima, ou do lado, ou no meio, como do azul ali. Puxei apenas uma vez, meu marcador tá pronto. Semi-automático, um disparo por vez, segurar. Segurou, só um. Dedinho rápido, bolinha vai rápido, vai depender do seu dedo. Como é que eu faço pra desengatilhar? Como eu falei, abre as pernas, vem aqui no meio, ó. Eu nunca vou encaixar a mão aqui, que aí eu vou dar um disparo acidental. Eu coloco um pouquinho antes, dá um tiro, o pistão vem no seu dedo e desarma. O seu, você segura, dá um tiro e desarma. Segura. Como é que é? Ah, entendi. Segura. Não, tem que segurar, senão aí você machuca o dedo. Ó, tu segura, atira, aí solta. Segura, você coloca um pouquinho fora e dá um tiro. Vocês vão começar pela invasão de base, tá? O objetivo de vocês e da sua equipe é do seu colega chegar na base adversária assim, tomar tiro no colete ou na máscara. Tomou tiro, levanta a mãozinha, vai na lateral, vai na base, encosta a mão e sai, beleza? Só que aquela, eu tomei um tiro em qualquer lugar do campo, eu vou voltar até aqui e voltar? Não, você vai ter que ir lá, encostar na mão na tela escura e voltar pro game, beleza? Vamos supor que aqui é a base, é o respawn, eu tô dentro da base. Eu não vou poder atirar em você, está fora, e você está fora, não pode atirar em mim. Se eu pegar vocês atirando dentro da base, o ponto vai ser da equipe adversária. Depois desse a gente vai jogar um caça-bandeira, vai ter uma bandeira no campo, no meio do campo, uma pros dois times. O objetivo de vocês é pegar a bandeira e levar pra sua base sem tomar tiro no colete ou na máscara. Esse é um jogo mais rápido, tá? Porque é uma bandeira pros dois times. Quem pegar primeiro e cumprir o objetivo, da sua equipe. A gente joga o lado e começa de novo. Depois a gente joga o mata-mata, tomou, tá fora. A gente tem uma mais, tá ligado, tropa? Esse modo aqui, a gente tem que dominar a base adversária. Então, a gente vai ficar 2 fixos aqui pelo mapa. Vai ficar 3 tentando avançar, mano. Se a gente matar um, tropa, a gente vai sair rushando pra tentar dominar a base. Porque o cara vai ter que levantar a mão, vai demorar até ele voltar, tá ligado? A parada, como tem esse negócio de jogar pra direita, que a arma, você é destro, então nós vai jogar só pela direita, deixar um parado esquerda, um meio, e tentar jogar pela direita rushando. Vai estreifar pra esquerda, tem que virar a mão. Suporte, tá, time? 1, 2, 3. 1, 2, 3, Bora. E tem que priorizar, tipo, derrubar um, tá ligado? Tá, eu acho que o GS pode puxar quem fez primeiro. Eu posso Tem que puxar. ver no jogo, eu acho, quem vai É porque ele é capitão. Vai depender ali do pessoal que vai estar, tipo, rushando pra Mas cá. se tu der uma cal pra gente, tipo assim, nerdzinho, todo mundo miralzinho, vai, entendeu? Se tiver um rushando na direita, aí o outro pega e passa a visão. Tem gente rushando, aí a gente já junta e pega ele sozinho, tá ligado? Tipo, Free Fire mesmo. Eles vão estar em 5, a gente vai estar em 4. Exatamente. Então a gente tem que esperar um dar sopa pra gente ir eliminando um por um. Tem que ser um por um. 3, 2, 1 e gol! Vai pro último lá que eu vou pra cá. Comunicação! Começou. Comunicação! Foca nesse, que tá cuidando. Foca no que tá cuidando. Foca na esquerda aqui, Babi. Agora eu tomei neutro. Meu time não avança. Tomou? Cuida minhas costas aí, Babi. Minha esquerda! Ó! Morto, morto! Morto, morto! Tá na cara, pode dar pra perder essa bola também, não. Caralho! Ai, cansei. Primeiro round tenso, deu nós. Vocês foram ali, vocês dois, eu tava a costa de vocês, eu peguei vocês. Onde você tava? Tava aqui, vocês estavam ali. Eu peguei assim, o mob tava de lado, eu rendi o mob. Aí quando eu rendi o mob, ele tava do meu lado. Ele segurou aqui. Tô até cão, mano, tu tem que render. Que marrou, meu filho. Mano, Nós tava estudando ali, bagulho é dominar meio. estratégia a gente botar o mais rápido pra correr também. Bem flanqueadinho. Vamos pegar essa bandeira, hein, mano. Enquanto nós dá o suporte pra ele. O negócio tá doido, Quem rapaziada. vai ser o corajoso? Acho que o Tuzinho não tá tão preparado não, olha, o menino tá bom. Pera aí, vou falar pra ele. Parece um baratinho escondido. Já tá cansado já o menino. Parece um baratinho escondido ali, ó. O mob e a Babi ficam na direita e esquerda um, eu e o Charim ficam no meio. Porque aí vocês conseguem dar tipo cover, tá? Pra gente avançar e pegar a bandeira, tá ligado? No caso, Só que é o seguinte, se eu morrer aqui, automaticamente um do meio me
cobre, aí quem for voltar e repõe lá na beirada, entendeu? Beleza, A gente pode estar Jess, circulando assim, Eu ó. te cubro, fico na tua cobertura, Tá, beleza? o objetivo, mano, eles vão dar cover o tempo inteiro pra um pegar correndo e pegar a bandeira. A gente não deixa, apareceu no campo aberto, mete bala, todo mundo foca em Tá, um, tá então ligado? assim, tocou a sirene, vocês dois já correm e pegam a bandeira. Tá, Tem que meio, ser mais a rápido gente corre possível. meio, Charim, meio, tá ligado? E Pega outra aqui, virada, mano, primeiro eles obstáculo, direto na segundo. bandeira. Então Eu como acho você que corre pra bandeira? É, você vê, ó, não vai mas conseguir aí pegar, e tá, se você conseguir dois pegar, for você na pega. bandeira de cobar e nós dois ficar tirando, Não, mas é tu e o Charim tem que pegar ele. Meio, sim, vocês dois meio. Hã? Pra esse bloco aqui, ó. Vem pra cá, vai, deixa eu ficar cantando na frente e vou trazer tudo pra... Correu. Eu sou ladrão, rapaz. Eu não gosto de trabalhar, não. Sou ladrão, não tem, velho. Parou! Outra equipe veio. Aí fica fácil demais, mano. Aí não tem graça. Inverte o lado, pessoal. Inverte o lado, pessoal. Bora. Inverteu. Atenção! Volta lá, levanta a mão. Não quer tomar. Mano, véi. Eu tô morto! Para de atirar em mim, desgraça! Deitei um! Parou! Vambora, time! Pô! Ali atrás do barril que tomava tiro não ia embora. Mano, tem um cara muito freio, ele parou ali e não saiu dali, velho. Quem é, a Babi? Ela ficou ali. Ela não saiu dali, mano. Eu falei, tem um cara ali intocado, velho. Ô, mano, eu falei, tô morto, continua atirando. Foi você não, foi no cara que tava aqui. Não, alguém atirou em mim 10 vezes. Eu com a mão em cima. Foi no cara que tava aqui que eu tava tirando. Foi pra vacaria, Tirei você não, tirei no cara que tava agachado aqui, filho. Inverte o lado! Nossa, derrubei o GS e o Charim de novo, parceiro. Não. Você me acertou no capacete, na mão e na coluna. Vai tá baludo, parceiro. Pode comigo, o bicho vai pegar fogo. Foi. Eu falei que ia me vingar. Boa, mano, jogou muito. Quem pega a bandeira só corre. Pega tu, mano. Deixa tudo, né? Deixa quieto. Não tem que atirar ninguém. Atenção! Boa! É isso aí! Boa! Parou! Boa, isso aí! Pegaram o item. Rapaziada, lembrei que agora é mata-mata, tá? Lógico, olha no chão. Pode conferir lá. Não pegou? Pegou nas costas. Não tá saindo tiro não, mano. Não pegou, pode ver lá que ele tá limpo. Tá saindo tiro não. Sacola o marcador. Já sacolhei. Mano, tô suando aqui já. Agora a última mata-mata. Bora matar esses caras aí, mano. Vamos acabar essa última na mágica. Depois que a gente pegou a noção ali que a gente consegue meio que correr pra pegar a bandeira antes, eles ficaram com medo. Eles Mas deram... foi o que você falou, é mais corrida do que tiro esse rouba-bandeira. Se chegar primeiro, o resto cobre, mano. Eles não vão avançar, acabou o jogo. Vocês, amor! Da cruz! Avança aqui na tua frente! Tem um, eu acho. Socorro! Calma, não tem como não, filho. Tá sendo mancado. Avança, da cruz. Pode avançar, da cruz. Desce! Toca minhas costas. Avança! Tem como não. A minha arma tá com problema, velho. Problema na arma.
Morto. Ela tá com problema, mano. Por isso que tu me matou. Que susto! Da cara! É um V1? Falhou, WO, falhou. Ponto deles. Mas por quê? WO. Só tinha você e você tava sem bolinha. Você já vai ter esse bala. Sem bolinha. Mano, o pai tá com acessibilidade, parceiro. Acabou muito rápido na bola, mano. Nem tirei, velho. Acabou? Acabou? 2x1. É isso, tropa. Realmente eu esperava esse resultado. Galera, não dá pra enxergar nada. Essa roupa tá um calor danado. Você sabe se corre, se atira, se tenta ver seu inimigo? Não sei o que eu tô fazendo. É isso. Deixa o like. Ó, deu WO por quê? O jogador saiu por conta de bolinha que acabou. Então, se sai, não pode votar. Então é WO. 4 pro camuflado, 3 pro amarelo. Então a diferença de 1 ponto, o verde ganhou, tá? Ah, mas é que eu sou do time inteiro. Não, pera aí, o verde, esse Eles aqui começaram tá ganhando 3, infiltrado. O verde, Depois teve aqui. mais 1 ponto. Nós ganhamos. Ficou 4x3 então? 4x3. Ah, jogaram muito aí. Jogaram muito mesmo. Com um a mais? Não, a gente perdeu de 1 ponto. Tá bom, jogaram muito. Nossa, um a mais tá mais morto que tudo. Eu queria humildemente pedir desculpa aí. Queria pedir desculpa pelos reis que vocês ouviram no vídeo aí que tava muito brava, mas... Eu tô morto! Para de atirar em mim, desgraça! Ô, mano, eu falei tô morto, você continua atirando. Meus amigos entendem que eu fico bravo. Estão dando risada, né? É que eu tava num cover ali, de um lado tinha John me pipocando, do outro lado tinha um Alizinho. Eu não sabia se eu Ela comprava tava ou assim, não. Você eu atirei e bateu dentro do carro, buf. Acho que a tinta foi vocês, eu acho. Não, nem vi, no carro não vi não, deve ser do mob. Eu vi um de vocês na maldade ali, hein, que eu vi bugando naquele quadradinho ali, bugando pixel naquele quadradinho ali. Tá bugando pixel! Ó, vai me acusar, quer ver? Ele tava aqui no carro de coquinho, atirando em mim, pelo buraquinho. E não quer tomar tiro. Não, pelo buraquinho não, ele tava aqui atirando por baixo, velho. Ele tava atirando por baixo do carro. Ele queria acertar pelo buraco da parede e ele queria tomar tiro. Caraca, velho. Eu não vi você deitado aí. Eu acertei uns 3 tiros nele de lá de trás. Só mirava nele. Tá. Eu falava, ele não morre nunca, cara. Ele me deu no capacete, me deu aqui e me deu na mão. E ele não gritou uma vez, ai, é de feijão. Tinha muita bala que eu saí, mano, que eu disse, mano, pegou aqui. Eu só olhava, não estourou, tá ligado? Volta que não coisou. Não, jogaram muito, o único problema. Caramba. Olha que tirar isso aqui, ó, que eu tô meio de só na Aqui eu acho que ele deve estar doendo. Mano, Mostra aqui ó, pra câmera aqui, ó. Mostra pra galera ver. Esse aqui foi da cruz que me acertou. Quem tirou isso aqui? Ele falando que o tiro tava pegando, tava não, pô. Mano, alguém foi muito otário, velho. Eu, tipo assim, com a mão levantada, saindo do campo, alguém pegou, mirou em mim, metralhou 30 tiros no meu carro, o nariz do bicho tá verde. minha bala espalhou, mano, porque eu tava mirando no baque, ele tava coisa ali. Olhou, né? Não, juro. Tinha que ser o Charinho, né, velho? Veio 70 tiros em mim, eu falei, ai, ele continua tirando ainda, cara. Não, mas jogou muito, mas eu tomei uma na boca. Foi a máscara. A máscara atrapalha muito pressão. Eu baixei muito pressão na cara e não tá chegando nada. E o móvel tava muito sujo, eu tive que trocar de bagulho. Você me deu. Não, eu não tava enxergando nada. Você vai me dar um no meio da no olho. assim ainda. Ele se jogando, ele fica na base assim, ó. Só atirando. Eu via só assim, ó, metade do corpo dela de fora, aí o Elizinho ali do lado, né, dando tiro aqui nessa parte, ela tava assim, ó. Eu tava sendo só pra me falar assim, ó, tô morto. Galera, então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de estourar o botão no like aí, se inscrever no canal, comentar mais ideias, quem é o próximo que vocês querem que venham aqui. Bom, eu acho que a gente pode até chamar outro time, quem sabe a gente não chama Pra farpar mesmo, pra farpar. Tem a galera do LOL, tem a galera dos mobile. Pode vir os mobile, vai ser os mobile. Lembrando que vocês tomaram surra pro futebol dos mobile, então tem que ter essa Tá, vai ter vingança. revanche. Revanche no... Revanche no futebol. É isso aí, galera. Meta de like pra esse vídeo, vamos tacar 300k? 300k? 400k? 400. Não, mano, paintball, bagulho diferente, não é gravação normal, Algo mano. exclusivo. 500k. 500 Se vocês querem outro time aqui, mano, seja outra organização ou até Mas aí mesmo outro time na 500k não live. tem que ser outra organização, chat. Chat não. Não só falar com live aí, velho. Ó, 500k não tem que ser outro time pra vir pra cá. Então, comenta o time que vocês querem que venha, deixa o like e até o próximo vídeo. Vamos e Valeu, palmas vamos no farpar. emulador. É isso.